Secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the Spartan, I'm Roland, UNSC Infinity's AI. We're going to study the historical battles in hopes of increasing your tactical skills for the future. As a bonus, it's a pretty fun game you can play in your spare time. So let's get to it. E aí, galera, beleza? Estamos aqui em mais um vídeo, mais uma gameplay, mais um Let's Play. Como vocês estão vendo aqui, estamos no Spartan, nós estamos no Halo Spartan Assault, é isso aí, galera. Então, nós temos todos aqui, turn on, certo, video settings, vocês estão vendo, tá tudo no full aqui, certo. Operation A, Operation B, Operation Introduction, certo, tudo normal, controle tudo show de bola. Então vamos dar o start. Eu vou logo dizendo que essa é a primeira vez que eu estou jogando, então nós estamos jogando com vocês, com mais nada, certo? Vou ficar um pouco calado. Records for the Battle of Drathius 5. The fighting started when a splinter sect of Covenant ignored the ceasefire of 2552 and attacked UNSC forces. By the time the fighting was done, well, it didn't end well for the UNSC or the Covenant, either one. Spartans Davis and Palmer were both stationed on Drathius V's moon at the time of the first attack. Let's see how they succeeded in repelling the first assault waves. Bem, galera, uma história bem épica aí que vocês podem ver aí. Operation Umbra. Então vamos que vamos, galera. Play Operation Movie. Ah, meu Deus. Vamos lá. É a primeira vez, galera. A primeira vez que eu tô jogando aqui com vocês. Então, aqui diz um pouco sobre a missão. E vamos para escolher aqui as nossas armas. Nós temos aqui só as armas. Holo, Pacifist, Family. Aqui são as nossas skills. Skills. Blind. Eu vou com Hollow, certo? Vamos lá. Vamos ao jogo. Certo, aqui está o nosso Halo Spartan Assault. Oh my god. Morre. Isso. Double kill. Ah, meu Deus. Vamos lá. Oh, legal. Com o botão direito você. Certo, eu estou aprendendo um pouco aqui. Oh my god. Mas que bosta. Vamos lá jogar uma bombinha, hein? Show de bola. Ah, é, você pega a arma do cara. Não temos mais bomba. Estou sem bala. Ok, estou aprendendo a fazer as paradas na doida. Estamos sendo atacados. Nossa, os caras, olha um cara aqui, velho.
Olha aqui o cara, aqui o cara. Ah, agora sim, agora vai. Aprendi a tirar. Mission accomplished. É isso aí, galera. Bem, eu deveria estar com... Mas eu sei mais ou menos aí. Bem, nas primeiras nós tivemos que... completar a missão. Mas é claro que vão chegando algumas coisas novas decorrente do que você vai evoluindo, né? Eu não sei se aqui você pode pilotar nas. Se você souber, aí me diga. E diga ao seu amigo aí também que vai estar assistindo o vídeo, né? Que eu não sei ainda, eu não posso falar. E os cenários estão muito bem legais. Nossa, velho, eu tenho no meu próprio. É, galera, parece que isso aqui é nós sozinho. Sozinho na bagaça. Ah, não. Temos os nossos dois amigos. O Chelby e o Fryda. É, eu não sei os nomes deles, mas eu já coloquei já o nome já nos caras. E é Chelby e Fryda agora. Não tem nada pra carregar. Deixa eu jogar bomba nessa porcaria. Show de bola. Isso. Vamos lá. Vamos que vem. Certo, vamos pegar a munição desse cara aqui. Show de bola. Opa, o cara jogou aqui a bomba quase na minha frente, velho. Putz, vamos que vamos. Esses ossos, eles são os boys mais fracos, né? Mas aqueles outros, eu creio que deve ter, sim, muitos outros boss, né? E devem ter outras habilidades diferentes aqui, porque esse jogo merece. Esse jogo realmente, um jogo estilo Diablo, que vem aí pela franquia Halo, né? Eu não sei se as outras franquias, eles tiveram esse tipo de jogo, de game, né? Mas... eu creio que seja a primeira, né? Porque eu sempre ouvi falar dos Halos, é aquele Halo normal, né? Que a gente já tá acostumado. Certo, aqui o negócio parece que é tenso, hein? Ô, cara, nossa nave ali, velho. Cara. Uou. Caraca, mano. Tamo sem bala. Tamo sem bala. Não tô sem nada boa. Ah, foi na raça, hein? Agora foi na raça, hein? Peguei a arma do cara. Foi na raça, galera. Agora foi na mão mesmo. Foi na porrada, na facada. E aí, cara? Epa. Os caras dos canhões estão passando ali por cima, mano. Dos caras, velho. Que é isso, velho? Que agressividade. Eu não sei se esses tanques são amigos ou são inimigos, cara. Nossa, velho. Passando por debaixo do Shelby, velho. Caraca. Putzera, velho. Poxa. Nossa. Coitado do Shelby. Oh, meu Deus, vamos lá, joga a bomba. Pra não é pra frente, não é pra cima, não. Pá. Nossa, cara, o Chabo ali morreu mesmo. Vai lá, Shelby. Volta, Shelby. Eu não sei se esses caras são amigos ou são inimigos, velho. Eu acho que é inimigo, cara. Esses caras são inimigos. Provavelmente esses caras são inimigos. Por via da vida, eu vou deixar esses caras aqui. Vamos ver o que é que dá. O Fredo tá aqui. Mas vamos lá, Fredo. Vamos ver o que é que dá em outro canto aqui. Poxa, velho, caraca, eu não sei onde é que tá. Eu fiquei
Nossa, pasmo, cara. O Shelby realmente foi embora. É, realmente. É, não temos outro lugar pra ir. Só temos aquele lugar lá e eu acho que, creio que para completar a missão, tenho eu que derrotar aqueles caras, né? Mas, desgrila, velho. Será mesmo? Vamos lá, Shelby, vamos lá. Porque esses caras não estão atacando a gente. Estão atacando os outros caras, velho. Eu tô meio ocioso. Vamos ver, vamos testar. Não tem como destruir esses tanques, cara. O tanque tá muito foda. Vamos pensar aqui. Já que tá esse negócio todo aqui, cara. Poxa vida, eu tô pensando aqui como é que passar nesse negócio. Aqui, cara. Aqui, galera. Achei. Vamos lá. Depois de mil anos. Achei essas felas da mãe. Aleluia. Ah, como é bom completar. Bem, galera, aí nós vamos para outra missão. E nós vamos ficar aqui a vida toda se nós vamos fazer tudo. Então, galera, vocês deram para vocês ver aí como é que é mais ou menos o nosso gameplay. Esse jogo, esse vídeo veio mais para que vocês... Ultimamente eu tenho feito muito vídeo, mas justamente para você que tem PC fraco e não é mais eu fazendo gameplay irado, super bom, não. É só um let's play jogando mesmo, porque eu não tô tendo muito tempo para muita coisa. E espero que vocês gostem aí do nosso let's play. É, não vai ter let's play, eu acho, só se vocês derem um feedback muito bom, que eu acho muito difícil. Esse jogo foi muito churuca, assim, mas realmente eu gostei muito pelo gráfico. Pelo gráfico nem tanto. Pela jogabilidade também ser um pouco intuitiva. Realmente é uma coisa que me chama bem a atenção e que é fácil. E pode comer aí várias horas do seu dia a dia. Então é isso, galera. Até o próximo vídeo. E fui!